Foi bom, foi uma prova muito rápida. Gostei demais dessa prova, principalmente essa etapa aí, bem organizado. Porém, o circuito era bem plano, tinha poucas subidas, mas deu para dar alguns ataques aí, abrir uma vantagem. A gente abriu um pelotão, eu, o Chulé, o João Paulo que furou no final. Mas foi uma prova muito legal, organizada. Pessoal muito receptivo aí, foi show de bola. A prova hoje foi bastante pegada, hoje tinha muitos atletas de nível aí, altíssimo aí. Prova muito plana, assim, bastante rápida. Fiquei com a primeira colocação hoje. Um pouco dura, um areião aí, deu uma pesada aí no circuito, mas ficou show de bola. Parabéns aí a todos os atletas aí. Percurso top, de alta, de velocidade e bem bacana, muita areia, mas show de bola. Prova muito rápida. Vamos brincar aí, vai ser legal.